Tem que respeitar esse homem, não tem, hein? Que estrela, hein, meus amigos? Que estrela absurda, hein? Cabelo despenteado. Vai pentear esse cabelo. Tu tá feio assim, LL. Faz o L, né, boa? Faz o L. Camisa 19, Esporte Clube do Recife. Parece que gosta de reconstruir. Gosta de recuperar. Gosta de fortalecer. Gosta de recuperar. Jogadores esses que estão em um... Como é que eu posso dizer? Numa vida defasada um pouco tecnicamente. Mas sabendo que já jogou no Esporte, conhece o torcedor, eu disse... Se jogar com vontade, se jogar com cabeça em dia, olhar pro horizonte, olhar pra temporada, vencer com o clube, querer jogar, vai dar certo, porque qualidade ele tem de sobra. E o gol que ele fez ontem, eu vou dizer a vocês, eu conheço o Neguinho, jogador por aqui, se tivesse ali, meu filho, cara a cara, enfiasse o pé na bola, como o Lucas me enfiou ontem, tu acha que entrava pro gol? Tu acha? Olha, tem muitos aqui que se eu solicitar o nome, não entrava não, viu? Daquele jeito que o Lucas... A tapa que ele deu na bola, desculpa, não é babação não, viu? É só mostrar e evidenciar que ele estreou com estrela. Que ele estreou fazendo gol. E nada mais justo do que a gente chegar aqui e falar. Tá cedo? É cedo. Vamos ver o comprometimento dele daqui pra frente. Mas é uma partida, um gol do Lucas Lima. É um jogador que tem importância e deve ser muito importante para o Sport durante toda a temporada, se ele realmente quiser jogar. É, não em minutos, tá? Porque nas últimas duas temporadas, nos últimos dois anos, ele fez mais de 100 jogos. Foi mais de 110 jogos. O comprometimento que eu falo é tecnicamente. É ele entender que no Sport, no time do Sport, ele é muito importante. E o Sport contratou ele isso. O Sport contratou ele para isso. Ele é vital, ele tem uma vital importância no time do Esporte. E que ele saiba disso, que ele tenha uma mentalidade pra isso. E ontem ele entra no jogo, em um jogo que o Esporte perde de 1-0, ele empata a partida e ele continua jogando bem. Claro, não teve nenhuma outra chance que ele perdeu, não teve nenhuma outra chance que ele fez gol, mas ele teve uma participação muito bacana de pegar a bola, acalmar, dar um passe de qualidade, esticar jogadas, virar jogo, que é muito importante e que tem no pé esquerdo uma qualidade indiscutível, Lucas Lima. E assim, tomara, o que a gente pode torcer aqui como vermelho e preto que a gente é torcer para que ele faça uma boa temporada aqui. Depois ficar vermelho, não sei o que foi. Mas depois que... Vou passando os meses, quando vai chegando Série B, quando vai chegando competições mais importantes para o Esporte, como a Série B, como fases finais de Copa do Brasil, de Copa do Nordeste, quem sabe de Copa do Brasil, o Esporte tem que ter um elenco formado, mas organizado ofensivamente, com Lucas Lima, com Alan Ruiz, talvez com Pedro Vilhena, tem um Tite Ortiz que deve ser relacionado para o jogo contra o Porto agora do final de semana e devem, obviamente, seguir relacionados para os demais jogos da temporada. E aí eu tenho muita curiosidade para ver o Christian Tite Ortiz jogar. É um jogador que dentro do Esporte, nos momentos que ele já está treinando com elenco, com bola, é muito elogiado. Gente, eu tenho conhecimento, tenho uma pessoa que trabalha no Esporte, ele diz, olha, o que ele está sendo elogiado aqui tecnicamente é um jogador que é acima do nível de um Esporte hoje, com toda a certeza do mundo. Só ia ver para onde iria. Pro São Lourenço, disputar Libertadores e tal, e tinha outros clubes também na parada que ele poderia ir, o empresário dele poderia fuçar e ir. O Grêmio pode ter sondado, diz Farid Germano, né, que o Grêmio sondou um pouquinho porque ele foi o algoz do Grêmio. Ele eliminou o Grêmio da Libertadores pelo Independiente Del Valle em 2020 e 2021, com dois gols, dentre eles, dentro da Arena Pernambuco, um de falta e um no tempo normal, no bola rolando. Então, assim, é um jogador muito importante, que tende a ser muito importante pro Esporte. Na apresentação dele, ele citou o nome de Sosso, por conhecer, foi um telefonezinho bem maroto, né, que eu não consigo ligar aqui, que tem que ter um código, senão eu gasto meus créditos todinho. O Marino Sosso disse, peraí, menino, eu tenho aqui, me dê aqui, que eu vou falar com ele. Ele não foi pra São Lourenço, veio pra São Lourenço de la Mata jogar bola. Então tá tudo bem, e deve estrear no próximo sábado. Mas sobre o Lucas Lima, é um jogador muito interessante, é um jogador que a gente sabe que a qualidade dele tem de sobra, tem estrela e mostrou e provou isso que tem. Tem. A bola procurou ele ontem, porque aquela bola de Gustavo Coutinho deveria ser gol, foi na trave, após um bom cruzamento de Felipinho. Vou nem falar de Felipinho, que começou a temporada ruim, mas ainda é a válvula de escape do Esporte. Não dá pra tirar Felipinho do time. Hein? Mas só de ver que o Esporte tem uma regularidade quando chega no ataque com Gustavo Coutinho, com um Romarinho que precisa, deve estar devendo demais. Do outro lado, Fabrício Domingues, que fez uma partida até razoável. O Esporte tem consigo contratações essas que podem resolver durante toda uma temporada. Só não sei a parte defensiva, porque o Esporte tem que contratar e urgentemente. E é muito urgente que o Esporte tem que contratar. É um rombo técnico. É uma incoerência, na minha opinião, não trazer um outro volante.
não trazer um outro zagueiro. Mas a prioridade para mim hoje aqui é um primeiro volante de marcação. É um primeiro volante que pode sair para jogo, ok. Mas é um primeiro volante que tem a marcação no seu DNA. É um primeiro volante que chega aqui para ser titular. Será que o Sport vai contratar? Tá rimando, né? E quem vai se importar? Não sei, tá vendo? Mas enfim, gente, vamos torcer. E que Lucas Lima, a estreia dele ontem, os próximos jogos, que jogue bola, que tenha realmente felicidade com a bola no pé aqui no Leão. Gente, tá aqui o QR Code do nosso canal, para que vocês possam doar, para que vocês possam ajudar. E eu, desde já, quero agradecer. Sempre agradeço, né? Primeiramente, Papai do Céu, por tudo. Em meio a tantas lutas, em meio a tantos, assim, tropeços da vida, a gente tem que estar sempre com fé ligada a Papai do Céu, né? Pois é, e ele é meu Deus, ele é meu pai, ele é meu amigo fiel. E eu quero te dizer aqui que vocês também, depois do Papai do Céu, são as minhas luzes aqui, né? Pra estar todo dia é difícil, tá sendo difícil, muito, muito difícil de verdade, gente. Mas que vocês possam doar o valor que vocês quiserem, tá certo? Tá aqui o QR Code, chave Pix, tá na descrição também pra que vocês possam doar. E Papai do Céu possa multiplicar, tá bom? Tem que ser do seu coração, não seja obrigado. Se for obrigado, não quero. Quero que saia do seu coração, que você possa realmente enviar o valor que você quiser, não estipulo valor nenhum, mas que você tenha realmente esse intuito, essa consciência que você está ajudando Nicolas Lima, está ajudando o nosso canal em próprio ele ficar de pé, tá bom? Ah, Sport. E Lucas Lima, hein? Eu acho que teve torcedor que não queria a contratação dele quando viu o gol ontem e veio assim. Ah! Mas aí quem não fazia cara a cara, não quer dar, olha. O braço a torcer, mas beleza, vamos esperar os próximos jogos. É o que eu digo, é um jogador que tem tudo pra ser um jogador diferente do ano do Sport. Aquele cara que vai decidir. O problema é se ele vai querer, né? Se ele quiser ser esse jogador. Porque ele tem futebol pra isso, ele tem muita autonomia pra isso. O problema é que a qualidade, ela não só se sobressai quando o jogador tá com cabeça voando. Tem que ter cabeça em dia, tem que ter foco. E aparentemente, o Lucas Lima tá muito leve aqui no Sport. Desde a sua apresentação, aqui com a camisa 19 do clube. Também como ontem, quando terminou, ele fala, não, não sei o que, agradeço primeiramente a Deus, tá, o Rio. Tá muito leve o Lucas Lima. E aí esperar pra ver o que vai acontecer. Tá bom, gente? Então vamos aguardar, mas tem estrela de verdade, tá bom? Ó, Rafa Baterias pra tu, tá precisando de bateria internacional, nacional, tem Rafa Baterias, chega na hora, tá? Socorro em até 50 minutos, onde é que tu esteja aqui pro Pernambuco. Eles são de Paulista, tá aqui o número pra vocês agendarem, é sempre muito importante também dar uma passada no Instagram pra ver as baterias, tudo certo pro teu carro, tem carro, tem, né? Ou teu pai, teu tio, tua mãe, vai, contrata, ou melhor, contrata não, né? Chama lá, chama! Chama, cuida pra cuidar, como diz Marcão de Chaveiro. Ralf Baterias, chega na hora, em qualquer lugar que você estivesse fazendo socorro em até 50 minutos. O precinho, mamão com açúcar, tchau pro louro, daquele jeito, pra tu, pra todo mundo da tua família que tem carro e precisa de baterias, tá bom? Agenda o número e vem embora, porque a Rafa Bateria está com você aonde você precisar. Cheiro no coração, Luquita! Luquita? Luquita, o povo chamava Lucas Mugni, né? Mas é Luquita Lima. Família Lima, como Nicolas Lima. Joga muito. É Pedro Lima, Lucas Lima e Nicolas Lima. Ah, que ataque seria. Vou nem falar. Amo vocês.